Olá, seja muito bem-vindo. O Sporting Corporate está no ar e está também na altura de conhecermos mais um parceiro do Sporting Clube de Portugal. Esta semana vamos conhecer a Telepisa. Venha daí. Helder, muito obrigada desde já por receber a Sporting TV aqui na Telepisa. Antes de falarmos da marca em si, de entrarmos no universo deste parceiro do Sporting, eu gosto sempre de fazer uma pequena introdução, neste caso o percurso, como é que veio parar à Telepisa, Helder? Antes de mais, bom dia, agradecer a vossa presença nas nossas instalações, neste caso numa loja da Telepisa, que é onde nós nos sentimos à vontade, é de facto a nossa casa, onde gostamos de mostrar aos nossos clientes. Eu antes de vir para a entrevista, admito que fui ver o meu percurso profissional, porque, e vou explicar porquê. Eu trabalho na Telepisa desde 1997. Ou seja, eu pensava que era 20 anos, estive a fazer as contas e são 25 anos de Telepisa. Até perdeu a noção. Perdi a noção. E comecei na Telepisa como subgerente. Já lá vai o longínquo ano, 1997. E fiz todos os cargos que podia fazer na Telepisa. Subgerente, gerente, supervisor, supervisor de franquias, tive 2 anos nos recursos humanos, que é de facto a minha área de eleição, na parte do recrutamento, e fiz a minha licenciatura nessa área, e de facto nem me apercebi que estava há tantos anos nesta organização. E nesta função específica, é diretor de operações, estou há 10 anos, ok? Portanto, basicamente, o meu percurso profissional foi é Telepisa. Sempre ligado aqui? Sim. Antes da Telepisa, estive também numa empresa relacionada com pisas, que já não existe no mercado, e foi aí que percebi que era isto que eu gostava de fazer. Tanto que na altura, quando era para entrar para a universidade, comecei a trabalhar, perdi-me no trabalho e só fiz a licenciatura muito mais tarde, já no tempo da Telepisa. Normalmente acontece muitas vezes, não é? Depois a pessoa ganha aquele gosto de trabalhar e acaba por... Correto. Consegui terminar o curso e agora aqui estou na parte da direção de operações, que é onde eu me sinto confortável. E antes de nos centrarmos mesmo aqui na Telepisa, o Helder sente que esse seu trajeto, o facto de ter passado por várias etapas, por vários cargos, foi também importante? Claro que sim. Para o seu crescimento? Eu digo-lhe, por exemplo, a área dos recursos humanos, porque é algo que me fascina, lidar com pessoas. Nós às vezes na Telepisa falamos muito, é um negócio de pisas, mas eu quero acreditar que é um negócio de pessoas que fazem pisas, que é um bocadinho um conceito diferente. Nós podemos ter o melhor produto do mercado, podemos ter os ingredientes melhores, mas se não houver pessoas por detrás de toda esta estrutura a fazer as pisas, a fazer as coisas com carinho, vestir a camisola, um pouco como a linguagem do futebol, de facto nós não estávamos na posição em que estamos. E isso é essencial. Passar por várias etapas dentro da organização permite-nos conhecer um negócio, eu ia dizer, quase de uma ponta à outra. Eu, por exemplo, há algo que faço, eu e os meus colegas, o que eu mais gosto de fazer é entregas, por mais inacreditável que aconteça. Verdade. Muitas vezes, quando estamos numa sala a decidir a estratégia da organização, qual é o plano de marketing, como é que devemos abordar o cliente, quando estamos na loja com os nossos colegas e, essencialmente, quando vamos fazer uma entrega ao domicílio, que é onde eu me sinto confortável, nós conseguimos perceber exatamente qual é o negócio, o que é que os clientes acham, falar com os clientes e perguntar se está contente, o que é que achava que devíamos fazer diferente, e isso permite-nos depois, quando estamos numa sala a falar com os vários departamentos, saber exatamente o que é que temos que fazer para chegar aos clientes, porque basicamente isto é um negócio que os clientes têm que desaceitar. Exatamente, no fundo é o contacto, não é? O Helder gosta para depois trazer inside information. Correto, correto. Lidar com o cliente, perguntar ao cliente, é de facto o mais importante. Vamos então começar agora aqui mais no mundo Telepisa. Quando é que a Telepisa, não estou a falar em Portugal, mas a marca em si, data? 1987, começou em Madrid, foi a primeira loja que abrimos. Passado 5 anos já estávamos em Portugal, abrimos a nossa primeira loja, que foi em Telheiras, uma loja que nós começamos a designar como pequena grande loja, porque pequena no espaço é minúscula, mas grande porque representava na altura a primeira loja Telepisa em Portugal. Ainda lá está. Ainda lá está, ainda lá está. E atualmente o tempo passou e temos 160 lojas. Portanto, veja a evolução. Estamos há 30 anos no mercado, começámos com uma, estamos com 160. Em todas as capitais de distrito, Açores, Madeira, ou seja, temos lojas praticamente em tudo quanto é sítio. E quando a Telepisa veio para Portugal, imaginavam que ia ser, precisamente, iam chegar a esses números? Ia ser este sucesso? Bem,
Nós tínhamos algo para comprovar em Espanha, porque em Espanha temos 700 lojas e, de facto, é uma marca gigantesca em Espanha. Mas, de facto, a aceitação inicial foi muito grande, porque também éramos quase novidade no mercado, a entrega ao domicílio, portanto, éramos inovadores nessa área e efetivamente, foi um sucesso. E foi começar a abrir lojas e tentar espalhar-nos pelo país inteiro. Nós temos aqui um hábito de dizer, nós estamos onde os clientes nos querem que nós estejamos, portanto, eles interagem connosco, às vezes perguntam-nos se podemos abrir uma loja em determinado sítio. Há lojas que, obviamente, não o podemos fazer, mas com 160 lojas, eu penso que ainda temos muito mercado para expandir. Será certamente um dos objetivos para 2023, já lá vamos, mas guardamos mais para o final desta conversa. Em termos de valores da Telepisa, o ambiente que se vive na empresa... De facto, eu mais do que enunciar ou enumerar os valores, a missão, eu vou-lhe dizer o maior desafio que nós sentimos todos os dias nesta organização. Eu costumo dizer que na Telepisa não há um dia igual. Portanto, todos os dias acontecem N situações, eu não vou chamar problemas, vou chamar desafios, que temos de decidir na hora. Isso, de facto, é um desafio. Mas isso tem a ver com o facto dos tempos do dia de hoje, tudo avança, tudo muda muito rapidamente? Muito rapidamente, muito rapidamente. As condições do mercado mudam rapidamente, exatamente, os problemas no dia-a-dia. E o que acontece é, temos uma equipa tão grande por detrás, somos tantos a vestir a camisola, como eu disse anteriormente, que, de facto, o dia parece que começa... termina e há sempre coisas para fazer. Isso, de facto, é um desafio. Portanto, a marca Telepisa é, no seu segmento, efetivamente, a marca número 1 em Portugal. E então, o difícil, e se calhar fazendo a analogia com o futebol, o mais difícil não é chegar ao primeiro lugar, na minha ótica, é manter. E isso, estamos no mercado há 30 anos. Há 30 anos a tentar manter a liderança, obriga-nos a inovar constantemente, a motivar as pessoas, a lançar produtos novos, para estar junto dos nossos clientes. Eu penso que esse é o maior desafio. Como é que se motiva uma equipe? Olha... Se calhar como motivo eu a mim, é ver os números a sair, ver a satisfação dos clientes, ver de facto que a empresa progride, que os clientes... Com uma empresa que está há 30 anos no mercado, nós temos amigos e colegas, é difícil encontrar uma pessoa dos nossos conhecidos que não trabalhou na Telepisa, que não fez um part-time na Telepisa, portanto, esse crescimento, essa evolução da organização, acho que é o que nos motiva a todos. É ver que, de facto, estamos a fazer algo que o cliente valoriza e, por isso, continua-nos a encomendar. Eu diria que falar em pizzas, digamos que é algo que agrada desde os miúdos aos graúdos, não é? Sim, mas hoje em dia fala-se muito também das questões da nutrição. É um cuidado que a Telepisa também tem sempre presente. Sim, sim, nós não temos só pizzas, temos outros produtos, nomeadamente temos, por exemplo, saladas, que é algo que os clientes valorizam muito. O nosso core negócio é as pizzas. 90% da nossa faturação são pizzas. Mas temos pastas, temos hambúrgueres, temos pão de alho. De facto, há uma preocupação em diversificar os produtos que está à disposição dos nossos clientes. Embora, efetivamente, os clientes, quando encomendam à Telepisa, é pizza. Depois temos todo o tipo de pizzas pequenas, grandes. Eu ia perguntar, best sellers. Claro. Quais são? Eu ia até dizer que tínhamos uma pizza redonda, mas já temos uma pizza quadrada, portanto veja como as coisas são. A pizza que mais vende, isso eu posso dizer, é uma pizza que se chama a Pizza Bacana, que é o best seller da Telepisa. Já ouvi falar. Bacon, lá em casa, de vez em ananás e estracais. Mas depois temos barbecue, temos especial da casa, vulcano, temos várias. Eu penso que. Temos pizzas para todos os gostos e a parte gira é que fomos as construindo de acordo com os pedidos dos próprios clientes, que nos iam dando sugestões, isso é muito importante, é acreditarmos na pizza, mas que o cliente faça parte da construção dessa pizza. Nós temos várias interações com a nossa linha de apoio, a sugerirem-nos pizza, a pedir para relançarmos pizzas que entretanto já saíram da emenda, eu penso que isso é o melhor que nós temos. Qual é que saiu que, por exemplo, vocês gostariam que voltasse? A Vulcano. Que entretanto saiu e vamos relançar. Sim. Tínhamos uma pizza também que era a Burger Supreme, a Bacana Supreme, várias, que nós retiramos e depois os próprios clientes nos voltam a pedir para relançar, o que é engraçadíssimo, tal ligação à marca. Exatamente, era isso que eu ia dizer, eu diria que o sucesso também da Telepisa passa precisamente por esse constante ouvir por parte do cliente. Já correto. Percebi que é algo muito importante para a Telepisa. Fundamental, fundamental. Cliente externo e também o nosso cliente interno, são os nossos colegas colaboradores em loja, claro, que estão todos os dias em contacto com o cliente e eles próprios é que nos dão esse feedback daquilo que devíamos lançar, daquilo que devíamos apostar, porque são sugestões dos clientes e eles próprios, no dia-a-dia, percebem exatamente qual é
a PISA, qual é o conceito que nós devemos pôr no mercado para satisfazer os nossos clientes. É importante também, às vezes, olhar para a concorrência. É fundamental, fundamental. A concorrência, neste momento, é bastante forte em Portugal. Nós, basicamente, temos três marcas que operam no mercado das pizzas. A Telepizza é a maior, mas depois temos duas marcas que são muito fortes também. Eu costumo dizer que a concorrência não é um problema para nós, é um desafio. Eu gosto da concorrência porque nos obriga a fazer mais e melhor todos os dias. Olhar para aquilo que eles fazem, tentar fazer também, não é copiar, mas fazer aquilo que eles fazem bem e eventualmente crescermos todos, porque eu penso que há mercado para todos. É o cliente que vai, em último caso, decidir onde é que vai fazer a encomenda. Mas claro, a concorrência obriga-nos a fazer mais e melhor e eu penso que isso é muito importante. Da sua experiência, o que é que difere a Telepizza, por exemplo, de outras marcas? Obviamente que é um bocadinho suspeito, não é? Suspeito. Mas para quem, por exemplo, nunca provou, que eu acho pouco provável, mas vá, o que é que o Helder diria que tem de diferente, diferenciador, a Telepizza? Bem, eu penso que o sabor é um sabor característico, não é? Geralmente é isso que as pessoas... Mas a pizza em si é toda uma experiência. Eu não iria me focar numa pizza, num conceito. Sim, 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 sim. Eu acho que é um pouco a experiência. Um cliente, quando encomenda a Telepizza, vem à procura de várias coisas. De uma promoção, de um preço, mas acima de tudo, nós queremos acreditar que é uma experiência global. Desde o momento em que faz a encomenda até receber a sua pizza em casa, tudo tem que encaixar na perfeição. A simpatia do colega que atende o pedido, a confecção da pizza, chegar quente, horas, o colega distribuidor ser simpático. Tudo isso, eu penso que é o que nos distingue da concorrência. É, e depois faz com que a pessoa volte. Claro, a fidelização, que para nós é tão ou mais importante. É muito importante novos clientes, mas acima de tudo é importante manter os nossos clientes satisfeitos. E é isso é que nos vai fazer crescer no mercado. Em 2023, obviamente, todas as empresas têm um suporte no digital, que é muito importante. A Telepizza tem apps, obviamente, mas também fizeram uma grande aposta na parte digital. Que mais não seja, porque as pessoas agora, basicamente os miúdos, por assim dizer, é tudo no digital. Às vezes até conto uma história que lá em casa, também tenho bastantes lá em casa, e, oh pai, vou encomendar uma pizza. E eu dei o telefone e disse, não te preocupes, o número de telefone é este. Não, não é um número de telefone, eu vou fazer pela app. Tela. Ou seja, hoje em dia, a parte do telefone em si, que, por incrível que pareça, na Telepizza tem um peso substancial. 50% da nossa faturação ainda vem através de pedidos telefónicos. Os outros 50% vêm a partir das aplicações. Nós temos o site, também foi algo inovador na altura que lançámos. Lançámos o site em 2010, portanto já lá vão 13 anos. Temos a app para fazer pedidos, temos também uma aplicação que é a Ubuy, que dá para fazer pedidos de pizzas pela televisão. Ou seja, eu acho que temos quase todos os canais disponíveis para o cliente chegar a nós. É uma questão dele escolher qual é o mais importante. Eu sou a tradicional, eu ainda pego no telefone. Igual, eu também. Eu ligo, também. Mas sim, mas obviamente concorda que a parte digital é importante. Aliás, acabou de dizer que 50% das vendas. Só para esclarecer, este barulhinho que nós estamos aqui a ouvir e daqui a pouco vamos ter a oportunidade de mostrar, este também é um espaço, nós estamos aqui a gravar na Telepizza em Belas, um espaço precisamente também propício a aniversários, a festas, que também passa muito por aí. E este barulho que nós estamos a ouvir é uma zona muito, muito gira, onde as crianças têm vários jogos, não é verdade? Correto. Já agora entrando nesta temática dos aniversários, das festas, Helder, para quem ainda não sabe. Nós temos, além do serviço tradicional da venda das pizzas ao domicílio, nós destacamos três serviços que a Telepizza tem que efetivamente são muito importantes. Um deles é os aniversários, como estava a dizer. Nós temos lojas com playlands interativos, com piscinas de bolas, mas o aniversário é algo diferenciador na Telepizza porque o aniversariante e os meninos que acompanham fazem a sua pizza. Além das tarefas todas, do animador de serviço, jogos, quando chega a altura da confecção, são as próprias crianças que fazem a pizza. E quando eu digo que fazem a pizza, a massa na Telepizza é fresca. Portanto, ela vem e o menino tem que estirar a bola, tem que pôr o ingrediente, o tomate, o queijo, faz a pizza, mete no forno, retira e a seguir vai comê-la. Portanto, isso eu penso que é algo que as crianças, de facto, fica registado no imaginário delas. Nos aniversários, temos também uma coisa que se chama visitas de escola.
Ou seja, as escolas contactam-nos para fazer visitas, o procedimento é similar, a diferença é que nós contamos a história da pizza. A história da pizza em Portugal, a história da pizza no mundo, a dieta mediterrânica, a importância de diversificar a alimentação e, no final, as crianças fazem também a sua pizza. Isso é um conceito mais pedagógico. E há um serviço também que queria evidenciar, que é o Fora de Horas. Nós temos, penso que atualmente, cerca de 20 lojas no Fora de Horas, que é... Pode fazer encomendas até às 2 da manhã e há lojas que pode fazer até às 4 da manhã. É verdade. Quando nós lançámos este serviço, pensávamos nós que era basicamente para hospitais, para, sei lá, esquadras de polícia, para bombeiros. Não, não é. Hoje em dia é verdade, tudo é verdade. Mudou, não é? Jovens em casa a estudar, famílias que às vezes estão acordadas àquela hora. Portanto, é um serviço bastante interessante, que a nível de faturação também representa já um volume substancial. Uhum. Mas, acima de tudo, enquadra naquilo que lhe disse no início. Estarmos sempre presentes nas horas que o cliente quer fazer uma refeição. E lembrar-se que a Telepizza começa do meio-dia, até às 23, às 24, depende da loja, e em muitas lojas até às 2 ou 4 da manhã. Ou seja, estarmos sempre nas alturas que o cliente quer fazer uma refeição. Tanto as festas como as visitas de estudo, em todas as lojas ou lojas específicas? Em todas as lojas é possível de fazer, mas basicamente tem que ser lojas com um local onde possamos acomodar, claro, as crianças, e se tiver o tal Playland, efetivamente os miúdos, para se divertirem, é mais propício. Qual é o principal desafio de 2023? Eu há pouco em conversa, que estávamos a falar sobre isso, eu penso que na Telepizza e na restauração em geral, Portugal e no mundo, há um pré-Covid e um pós-Covid. Portanto, isso é relevante. Até 2019, no mercado, basicamente havia dois grandes operadores de comida ao domicílio e nós éramos um deles. Quando veio o Covid e os restaurantes não podiam fazer a servir os clientes no local, passava a ser takeaway ou a distribuição. Foi quando surgiram em Portugal os agregadores e, basicamente, hoje em dia, todas as empresas entregam ao domicílio. Hambúrgueres, pizzas, sushi, o que seja. O que é que acontece? De facto, a Telepizza, nesse momento, sentiu que teria que fazer algo diferente para continuar na liderança do mercado. Também estamos nos agregadores, obviamente, a nossa prioridade é os canais próprios, claro, mas a partir daí, de facto, as coisas mudaram. E, mais uma vez, obriga-nos a fazer mais e melhor, porque, de facto, o mercado, eu não vou dizer que está difícil, mas está desafiante. Há muitos conceitos a entregar, há muita oferta e é fundamental que a Telepizza esteja na linha da frente para satisfazer os clientes. Ainda estamos muito no início do ano, mas fala-se muito, enfim, no principal desafio para 2023, tanto para as empresas como para as famílias que vão perder algum poder económico. Até ao momento a Telepizza tem sentido... Sim, nós tentamos contornar com promoções, nós adaptamos-nos muito ao mercado. Se efetivamente agora há uma altura de crise, nós tentamos fazer promoções que vão de encontro às necessidades dos clientes. Nós mantemos a nossa linha de promoção inalterada desde há muito tempo, mas, por exemplo, atualmente fazemos muitas promoções de 3x1, que é efetivamente uma promoção com, sim, muito peso nas famílias, em que, pelo preço de uma, pode-se encomendar 3 pizzas médias numa loja e, de facto, sentimos um acréscimo brutal nas vendas dessa promoção, porque precisamente é isso que se estava a dizer. Uma família mais com menos poder de compra, ou efetivamente, claro, com mais pessoas, é uma promoção. Portanto, a Telepizza tenta se adaptar um pouco à estrutura do mercado e à questão económica. A Telepizza, que é parceira do Sporting Clube de Portugal, quando é que começou esta parceria, Hélder? Cerca de 5, 6 anos, se bem me recordo. Para datas, admito que tenho alguma dificuldade, mas lembro que na altura alguém... Não é preciso do Sporting... ser muito preciso. Não, penso que sim. Alguém do Sporting nos contactou, na altura fizemos uma reunião, também não sabíamos bem ao que íamos, e na altura explicaram-nos que o Sporting tinha uma necessidade. Como tinha muitas equipas e muitas modalidades todos os fins de semana em muitas zonas do país, uhum, precisava de uma empresa que lhes servisse refeições quando eles faziam esses jogos. E, de facto, surgiu a Telepizza pela questão de termos lojas em todas as capitais de distrito. Conversámos, víamos que era uma oportunidade para ambas as empresas e assim fizemos. Portanto, atualmente o que nós fazemos é isso mesmo. O Sporting, todos os fins de semana, em várias zonas do país, encomenda-nos determinados produtos ou pizzas que nós ou entregamos diretamente no pavilhão ou no estádio, o que quer que seja, e o Sporting, em troca, também divulga a nossa, claro, marca, que é obviamente fundamental para nós. É win-win, não é? Uma, correto, parceria. E qual é o balanço? O balanço desta parceria? Eu vou falar da nossa parte, e penso que também posso falar pelo Sporting, é muito positiva. Nós todos os finais de ano fazemos uma análise, percebemos o que é que faz pontos fazer, melhor, não é? Correto, e efetivamente temos renovado todos os anos e melhorado, penso eu, para ambas
todas as partes a parceria. O Sporting é um clube gigante em Portugal, não é? Um dos três grandes, tem uma carrada de adeptos, simpatizantes, o mundo, o universo do Sporting é muito grande. Isso, de facto, permite-nos também estar junto dessas pessoas. Ao contrário, também é verdade. A Telepisa também é uma marca muito grande associada ao Sporting, é aquilo que disse, win-win, ambas as marcas ganham e muito. E sinto que ainda é uma parceria que pode e vai crescer. Tenho a certeza que sim. Já tem alguns planos? Eu tenho algumas ideias, mas tenho que discutir primeiro com as pessoas do Sporting. Fica no segredo. O segredo está na massa e aqui é verdade, é a mesma história. Está mesmo na massa? Eu penso que sim. Em relação a isso, a nossa massa é mesmo fresca. Portanto, é algo que de facto nós evidenciamos muito e vamos ter a oportunidade, se calhar, mais tarde de fazer isso. A bola veio fresca, o Helder já está aqui a passar a bola, não é? Parece que hoje vou pôr as mãos na massa. Parece que sim. Aviso já que sou péssima. Lá em casa, quem cozinha é o meu marido. Não se preocupe. A gente ajuda, no que for necessário. Mas isto também, obviamente, voltando aqui um bocadinho ao espírito da Telepisa, esta proximidade, lá está, e esta disponibilidade, por exemplo, de eu colocar as mãos na massa, passa também pelo ADN da marca, não é? Que é de contacto, de facilitar e daí também a ligação com o Sporting, de chegar a cada vez mais pessoas. Correto. Nós, aquilo que eu lhe disse ao início, a marca, eu penso que está muito aberta a tudo. Às críticas construtivas, às negativas, ou o que quer que seja. O facto, por exemplo, de termos as cozinhas abertas, queremos mesmo mostrar todo o funcionamento, ou seja, não temos segredos. O segredo está na massa e na receita, e esse não o vamos divulgar, obviamente, mas tudo o resto o cliente pode ver. O cliente, na maior parte das nossas lojas, vê desde o momento em que a bola faz o pedido na caixa, anda um metro para o lado e vê a estirar a bola no momento, a fazer a pizza, a entrar no fundo. Eu penso que isso dá uma imagem ao cliente de confiança e isso, de facto, eu, por exemplo, enquanto cliente, valorizo muito poder ver as cozinhas e ver como é que as coisas são confeccionadas. A transparência cada vez é um requisito importante, as pessoas são cada vez mais exigentes. Não há nada a esconder, há que mostrar, efetivamente, nisso nós estamos bastante rigorosos em tudo o que é questões de segurança alimentar, para nós é, obviamente, fundamental, não é? Acima de tudo, a rentabilidade, a venda, mas a segurança alimentar dos clientes é essencial. Portanto, eu penso que é algo que a gente aproveita bem, divulgamos bem, mas acima de tudo penso que o cliente aceita muito bem e há que continuar nessa onda. Dentro do tempo que o Helder está ligado à Telepisa, lembra-se assim do momento mais complicado, foi da pandemia? Sim, basicamente. O início da pandemia sim, porque era a desconfiança. Nessa altura nós não fechámos nenhuma loja e aqui tenho que fazer uma ressalva e mais uma vez elogiar e agora tenho a oportunidade em público. As nossas equipas aguentaram firmes e irtas nas lojas e na altura era complicado porque não sabíamos exatamente o que aí vinha. E aí também demonstrámos junto do cliente, porque nós nessa altura fizemos muitíssimos pedidos ao domicílio, porque de facto os clientes não podiam sair e encomendavam e na altura era permitido fazer a distribuição. E também nos permitiu estar mais próximo dos clientes, claro. Ou seja, mesmo numa altura de crise, foi bom para a Telepisa a nível de faturação, mas foi bom esta ligação com os nossos clientes. Mas foi, de facto, o desafio maior que tivemos. O pós ainda está a ser maior, obviamente. Pois. Helder, eu imagino que já estão a esticar a massa, é esse o barulho que nós estamos a ouvir. Será que já estão a preparar? Isto é um sinal de que está na hora de encerrar a conversa e pôr as mãos na massa? Será? Mas o Helder vai ficar ao pé de mim. Fico ao pé de si. Pronto, muito bem. Helder, foi um prazer, mais uma vez. Obrigado. Muitas felicidades. Obrigada por receber a Sporting TV e que a relação com o Sporting Clube Portugal se mantenha e certamente vamos cruzar muito mais vezes, não é? E são sempre bem-vindos às nossas instalações, se sempre quiserem estar connosco. Obrigado. Por hoje está feito um Sporting Corporate altamente delicioso. Até ao próximo programa.